Nayara, você pode votar no confessionário. Obrigada, Deus. Obrigada, Deus. Tô brincando. O simples, contemplar o simples. Pera aí, que a gente pra entrar ainda, tá? Quê? Quê? Que a gente pra entrar ainda. Primeiro, fico muito feliz de estar sempre sendo colocado no Tem Medo de Se Comprometer, porque enquanto vocês acham que eu tô indo, enquanto vocês estão indo, eu tô vindo com o bolo pronto. Que de besta não tem nem a cara, não sei se vocês perceberam. Na casa, se fazendo de par, de maluca, e fica me abraçando, e fica pra lá e pra cá, e votou em mim também. Então... sobre isso, você, às vezes eu sinto que você é meio... e fica votando dos outros. E é isso.